Oi galera, meus dois canal de Larissa Manoela Taxelia Santos. Eu acho muito difícil vocês procurarem esse canal e Maria Clara Santos. Ou Maria Clara. Gente, eu vou trollar minha outra amiga. Ai, que alegria. Vamos trollar ela, vamos ver. Ela mandou oi. Ai, eu acho que ela vai acreditar, ela é burra. Tô brincando. Acho que ela vai acreditar. Acho que ela vai estar assim. Quando ela mandar eu volto. Gente, ela botou a mesma coisa, ó. Que dia? E daí eu posso ligar pra falar tudo? Porque minha internet é o Wi-Fi dela, é crédito, então. Vamos lá. Meu Deus. Segura risada, Maria Clara. Michele. Peraí, calma aí. Ai, meu Deus. Michele. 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 Calma aí. Olha só, tu quer ir num show comigo ali em Porto Alegre? Do Thiago Lasser. Quê? É. É nesse final de semana. Ai, é, né, Michele? É final de semana. Tu quer ir ou não? Vou, minha mãe vai levar. A minha mãe leva, daí eu ganhei pensão, daí eu pago pra nós duas. Daí eu pago pra mim e pra ti. Quer ir ou não? Por quê? Meu, é porque eu queria falar isso só no... Eu queria falar isso aí só no dia do teu... Ah, cala a boca. Eu queria falar isso só no dia do teu aniversário, mas, né? Oi. Coloca tua mãe, Não. Então, eu quero ir no show contigo. É, no show do Thiago Lasser, ali em Porto Alegre. Fala mais alto, não tô conseguindo escutar. Tá, mas tu vai querer ir no shopping? Vou também. Tá, eu vou perguntar pra ela na hora que ela chegar. Tá. Então dá pra ir, daí a gente vai. Daí eu vou ir pra pizzaria daí. Tá? Tá. Não tô escutando mais nada. Nem eu. Ô, tu viu essa cara tipo da Amanda com que fez isso nela? Sobre aquela pulseira lá que tava na mão? Ah, é pior.
Ah, é pior. Meu Deus, cara, Galera, então, eu trolei ela, fiquei 4 minutos falando com ela agora. Então, foi esse vídeo, ela não acredita. Ela não quis ir, eu não escutei direito, então, esse foi o vídeo. Pera aí, que ela mandou áudio. Vamos lá, vamos ver. Não tô ouvindo, gente.